Sejam bem-vindos ao Lambiscos. Hoje trago-vos mais uma receita de Natal. E que mais tradicional de Natal do que o tronco? Pois é, trago-vos uma receita bem simples do tronco de Natal. Claro que o meu tronco de Natal tem que ser de chocolate, não é? Porque senão eu não era Vânia, não trazia um tronco de chocolate. E a decoração é bem simples, mas a decoração é aquela altura em que vocês podem ser criativos e podem dar aso à vossa imaginação. Portanto, o que vos trago é uma sugestão simples de como decorarem o vosso tronco e depois vocês podem decorá-lo como quiserem. Espero que gostem e se querem ver como é que podem fazer em casa, então fiquem comigo! Vão precisar de 4 ovos, 60 gramas de farinha, 140 gramas de açúcar branco, 30 gramas de óleo, 30 gramas de cacau em pó e 4 gramas de fermento. Primeiro vão juntar os ingredientes secos numa taça. Vão juntar a farinha, o fermento e o cacau em pó numa taça e mexer muito bem até os 3 ingredientes estarem bem misturados. Depois reservam. Para outra taça vão partir os 4 ovos inteiros e de seguida vão adicionar o açúcar e bater muito bem com a batedeira até o creme ficar bem alto e cremoso. Depois vão adicionar o óleo e vão bater novamente para incorporar. E de seguida vão adicionar a mistura dos secos, o cacau em pó, o fermento e a farinha. E vão adicionar, podem bater um bocadinho com a batedeira só para incorporar, mas o ideal é envolverem tudo com uma espátula até não terem grumos nenhuns na massa. Depois é só prepararem a torta para levar ao forno. Vou usar este tabuleiro que está untado e com uma folha de papel vegetal para ser mais fácil depois desenformar. E vão deitar a mistura, a massa, no tabuleiro e levar ao forno. Depois, mal tirem a torta do forno, vão desenformá-la, vão tirá-la do tabuleiro. Vão estender um pano limpo em cima de uma mesa ou de uma superfície plana e vão virar a torta sobre o pano. Depois, com a ajuda do pano, podem perfeitamente enrolar o pano dentro da torta, depois vão desenrolar novamente, enrolam a torta num cilindro, na forma da torta, claro, e podem deixar a torta arrefecer assim, enquanto preparam o recheio. Para o recheio e cobertura, vão precisar de 70 gramas de chocolate, eu vou usar chocolate negro, e 200 ml de natas. Ora, a primeira coisa que vão fazer é bater as natas até obterem um chantilly. Não vou adicionar açúcar nenhum, vamos usar o chantilly simples. E então vão, depois de terem o chantilly pronto, vão desenrolar a torta e vão colocar uma camada de chantilly uniforme, enrolando depois a torta novamente. Como podem ver, o facto de termos enrolado o bolo, a torta, no início, enquanto ainda estava quente, faz com que a mesma não se vá partir. Se não fizessem, ela ia rachar. De seguida, vamos transferir a torta para um pratinho mais bonito. Neste caso, vai ser um tronco também. E com a ajuda de uma faca, vão cortar uma das pontas da torta para colocar numa das laterais da torta, para assim dar aquele aspecto de tronco. De seguida, vamos então cobrir a nossa torta. Eu derreti aquele chocolate e adicionei-o, depois de ele esfriar um pouco, ao chantilly restante,
o que deu origem a uma mousse de chocolate bem leve, que nos vai servir para cobrir a torta. Com a ajuda de uma espátula, vão aplicar uma camada uniforme em toda a torta. De seguida, vão, para dar um ambiente mais bonito ao tronco, vão espalhar um pouco dessa mousse à volta. Neste caso, vai ser no tronco, mas pode ser num prato, só para criar um certo ambiente. E de seguida, vão polvilhar a torta com cacau em pó. E para lhe darmos uma textura de torta ou de madeira, neste caso, vamos adicionar mais uma camada de mousse à torta com a ajuda de uma espátula e vão, depois de cobrir a torta toda, usar a própria espátula para fazer a textura de madeira. Depois disso, vão adicionar só um pormenorzinho do azevinho e está pronto a servir. Já está ali cortado porque eu vou comer uma fatia, como é óbvio. Como podem ver, a sugestão que eu tenho é bem simples para a apresentação, mas vocês podem depois decorar como quiserem. Espero que gostem. Ele até está a custar um bocadinho entrar aqui no enquadramento do vídeo, porque ele é bem grandão. Espero que gostem e que façam aí em casa. É uma excelente sugestão para o Natal, para a vossa mesa de consoada. Espero que tenham gostado. Se gostaram e querem continuar a acompanhar-me, não se esqueçam de subscrever o canal. Ativem também o sino das notificações aqui embaixo, ao pé do botão, para subscrever. Tem o sininho, ativem o sininho, para receberem notificações sempre que eu posto um vídeo novo. E deixem também um like neste vídeo. Se fizerem este tronco em casa ou algum parecido, não se esqueçam de partilhar comigo nas redes sociais, Instagram e Facebook. Eu deixo, como sempre, os links das minhas redes sociais aqui em baixo na caixa de descrição. E espero que tenham gostado e que continuem comigo durante este mês de Natal. Já sabem que há vídeo de um minuto também, portanto, fiquem por aí para o resto dos vídeos. Até lá. Tchau! E agora eu vou comer uma fatia, porque ele está aqui. Então, eu não.